E aí pessoal, tudo bem com vocês? Bom, como vocês estão pedindo bastante aí nos comentários para eu mostrar o Nemo de novo, aqui tá ele, gente. Olha só o Nemo aqui comigo. O Nemo é assim, sempre muito carinhoso, gosta de ficar perto, gosta de atenção, né? É um animal muito especial para mim. Quem acompanha meus vídeos sabe o quanto eu gosto de animais e o carinho que eu tenho por cada um deles. Aqui na fazenda é assim, a gente cuida, respeita e dá amor, porque eles sentem tudo. O Nemo é daqueles que chega pertinho, quer carinho, quer ficar junto, parece até gente, né? E eu fico muito feliz de ver vocês comentando, pedindo para mostrar ele de novo, isso mostra que vocês também gostam dele. Então tá aí, pedido atendido. Se vocês gostaram do vídeo, deixa o like, comenta aqui embaixo o que vocês acharam do Nemo e compartilha para mais pessoas conhecerem ele. Obrigado pelo carinho de vocês. Tamo junto!